Fala galera, beleza? Aqui é o Marcos do canal Android Game Fan. E não, você não está no canal errado. Eu estou invadindo aqui a área do Jeff Oliver para convidar você a conhecer o meu canal. Nosso canal tem um pouco mais de um ano no YouTube e é um dos maiores de Heroes Evolved. Porém, agora estou me aventurando no Vainglória, estou trazendo vídeos e eu peço que você se inscreva aí. E também, por favor, ative o sino para não perder nenhuma novidade. São pelo menos 3 vídeos por dia e 5 lives por semana, normalmente à noite. Então é isso, muito obrigado pela sua atenção. Obrigado também ao Jeff aí, nosso parceiro, por ter cedido esse espaço no canal. Eu vou ficando por aqui. Deixa o like no vídeo e falou. Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Antes de tudo, gostaria de agradecer ao apoio gigantesco que todos vocês deram no primeiro vídeo aqui dessa série no canal do jogo do Naruto vs Boruto. Cara, o apoio de vocês foi gigantesco, não vi nenhum comentário negativo e isso me deixou muito feliz para voltar aqui e gravar mais vídeos desse maravilhoso game para vocês. E hoje conto mais uma vez com o apoio de todos, ganca aquele like, compartilha o vídeo, convida seus amigos para conhecerem o canal. E galera, o YouTube vem mudando muito e agora ele só tá entregando os vídeos do canal para o pessoal que interage, que dá joinha, que comenta. Quando você dá joinha no vídeo de um canal e comenta, o YouTube sabe que você quer ver mais vídeos daquele canal e sempre vai estar te mandando os vídeos. Então é muito importante que você sempre ganque aquele like no início do vídeo, comente também, compartilhe e, se possível, ative as notificações no sininho no seu celular para você ser sempre notificado quando sair vídeo novo. Agora, sem muita enrolação, vamos entrar aqui no jogo, vamos ver quais as missões que teremos para hoje. Quando você entra no jogo, todos os dias vai ter uma recompensa para você. Eu acabei aqui de ganhar a segunda recompensa, aqui mais recompensa. Caraca, o jogo tá dando bastante recompensa apenas pela presença. Minha conta já está no nível 4, beleza. Vamos coletar aqui um pouco desse ouro, que eu não lembro como é ouro, a moeda de Konoha. Então quem lembrar, comenta aqui abaixo. Cara, eu realmente não lembro qual é a moeda. Vamos coletar aqui também esse chakra. Isso aí, coletei. Vamos ver se já dá para melhorar aqui alguma coisa. Aqui não dá. Vamos ver se dá para melhorar aqui a loja. Dá sim, vamos melhorar, isso aí. Vai demorar 2 minutos e meio para melhorar a loja. Vamos ver se dá para melhorar isso aqui também, que eu não sei exatamente ainda o que é. Vamos ver se dá para melhorar aqui o depósito de ouro também, que é muito importante. Dá sim, vai demorar 2 minutos e meio para melhorar também. Vamos ver se dá para melhorar aqui essa pedra que produz chakra. E dá sim, vamos lá, vamos melhorar. Ih, quer dizer, já tá melhorando. Vai demorar 2 minutos e meio também. E vamos melhorar isso aqui também. Excelente. 4 construções ali sendo melhoradas. Vamos dar uma conferida aqui como é que tá a nossa equipe antes de partir pro jogo. Excelente. Temos 5 personagens aqui. Incluindo Naruto, claro. Deixa eu ver aqui se eu tenho mais algum disponível para ser usado. Olha só, cara, já tem um Kizami. Eu acho que é essa a pronúncia correta para o nome dele. Tem Boruto e é só eles mesmo. Vamos colocar o Kizami, cara. Vamos colocar ele. O Boruto eu não vou colocar. Já tem o Naruto ali, tá maneiro, já basta. Já tem um Uzumaki que tá ótimo. Excelente, agora vamos aqui para a primeira partida. Já liberou aqui mais uma missão. Lembra que eu falei para vocês que tem essas 4, digamos que temporadas, tem essas 4 temporadas aqui. E nessa primeira aqui já foi, já passamos por 2, que foi no primeiro vídeo aqui do canal. E agora vamos por terceiro, cara. Vamos lá, vamos selecionar aqui. Bora para a primeira missão. Agora, cara, quem eu vou escolher para essa equipe, hein? O Rock Lee ele tá bem fraquinho, tem 9.400 ali de poder. E o Kizami que tá um pouquinho mais forte que ele, então ele que vai pra nossa equipe. Vamos lá, vamos pro jogo. Ó, aqui vai ter uma história relembrando o que aconteceu no anime. Vamos pular aqui um pouquinho pra ver o que vai mostrar. O bacana é quando o jogo sair na Play Store, vai estar em português, então vai dar pra ler as legendas e tudo mais. Vai ser muito nostálgico isso aqui. Bom, mas como não tá em português, eu ainda não aprendi essa língua, rapaz. Vamos pular isso aqui e bora pro jogo. Excelente, excelente. Olha só, agora tá de noite aqui, cara. Tá de noite, vamos lá. Opa, desvia. Ih, rapaz. Olha isso.
Corre, tem que ser rápido. Não pode andar lento não, cara. Tem que ser rápido pra não sofrer esse dano. Olha as cobras, hein? Acho que o Orochimaru tá por aqui, tio. Destrói isso aqui rápido. Não, não é por lá não, é por cá. Ali só vamos dar a volta. Isso, tô pegando as manhas, tio. Qual é? Um dia tem que aprender, né, velho? Nossa equipe tá muito forte, cara. Muito forte. Acho que é por aqui. Vamos, vamos. O gráfico do game tá bem bacana. Aqui não dá pra passar. Eita, a galera só sofreu dano ali. Eu vou arremessar o Naruto ali, cara. Excelente, cara, excelente. Quando tem um alvo assim com algum obstáculo, esse primeiro jutsu aqui é excelente. Onde ele arremessa um clone. Não, pra lá não vai ter nada. Melhor vir por aqui mesmo. Opa, já eliminaram, beleza. Excelente, time, excelente. A equipe tá bem rápida. Ih, não pode parar não, corre direto. Se parar, sofre dano. Vamos jogar um clone ali na frente. Eita, joguei no lado errado. Excelente, eliminamos. Pra aqui não vai ter nada também. Vamos pela aqui. Tem que completar a missão rápido pro tempo não acabar. Mata, mata que é bicho. Mata que é bicho. Isso aí. Eliminamos. Conseguimos aqui passar de fase, pai. Beleza. Nossa equipe tá muito forte. Será que eu vou liberar mais um personagem agora? Eu espero que sim. Vamos dar uma guardada aqui. Porque se eu não me engano, peguei um daqueles baús. Ou um ou dois, foi um. E conseguimos liberar um novo personagem. Já vou colocar ele na equipe aqui também. Claro, se ele tiver forte, cara. Temos que dar uma conferida nisso aí antes. Deixa me ver aqui, vamos voltar. E vamos aqui dar uma conferida, ver se ele tá realmente forte ou não. Vamos adicioná-lo à equipe. Tá adicionado. Vamos colocar também aqui um card para ele ficar um pouquinho mais forte. Beleza, já está bem forte. Agora vamos aqui voltar em equipe e vamos dar uma conferida. Deixa eu ver se tem mais cartas aqui para o Naruto, se dá para melhorar alguma coisa no momento. Não, parece que não tem nada aqui para melhorar ele no momento. Galera, vamos melhorar aqui o Sasuke. Eu acho que dá para adicionar algumas cartas para ele se não estiver sendo usado por outros personagens. Ó, o Rock Lee ali só tá usando uma. Dá para colocar mais uma para ele. Por isso que ele tá tão fraco. Vamos colocar esse aqui que ninguém tá usando. Esse aqui também. Tem um rosto ali dos personagens, então dá pra saber se tá usando ou não. Tem um monte aqui, na verdade. Perfeito, agora o Sasuke tá bem mais forte. E vamos melhorar também aqui o Rock Lee. Tem uma carta dele lá disponível que não tá sendo utilizada. É repetida, mas tá valendo. Agora sim ele ficou um pouquinho mais forte. E vamos aqui para o próximo jogo. Na mesma temporada ainda. E vamos aqui pra a segunda missão dessa mesma fase. Agora eu tenho que montar aqui minha equipe. Deixa me ver. Caraca, o Sasuke ficou bem forte agora. Tá com 19 mil ali de poder. E o Naruto tá com 33. O mais fraquinho aqui é o Kisame mesmo. Vamos trocar ele pelo Rock Lee, porque agora ele tá bem mais forte. Vamos tirar o professor aqui também, o mestre, o sensei. Isso aí, agora a equipe ficou maneira também, cara. A equipe ficou muito maneira. E vamos aqui em direção a próxima partida, vamos pro próximo jogo. Quero ver sangue, pai. Excelente, excelente, vamos pro jogo. Temos ali 240 segundos. É pouco tempo, mas vamos lá. Eu acho que dá pra completar a missão. Vamos jogar um clone ali na frente. Ah, não. Ah, cara, eu acabei trocando o jutsu. Depois eu vou lá consertar isso. Acabei trocando o jutsu. Vou lá trocar depois e colocar aquele de arremessar, que ele é muito maneiro. Ele é bem melhor que esse soco que o clone dá no queixo aí. E eu acho que dei a volta. É isso. Acabei dando a volta mesmo. Ai. Bora, galera. Por aqui. Tem que ficar mais ligado nisso aí. Ah, não. De arremessar aqui. Eu só mudei ele de posição, cara. Excelente. Olha as cobras de novo. Eu tô curioso pra saber quem vai ser o chefão dessa fase aqui. Tá bem fácil de o Naruto eliminar esses ninjas. Ele tá muito forte. Ih, rapá. Eu morri? Não, conseguimos completar a missão. O Naruto caiu ali no chão de mau jeito. Bem no finalzinho. Achei que tinha morrido, cara. Mas não, conseguimos completar a missão. Excelente. Vamos ver se temos algum baú. Temos sim. Conseguimos aqui mais uma carta. E vamos pro jogo, pai. Vamos pra próxima missão. Pessoal, vamos manter aqui a mesma equipe. Eu vou dar uns cortes aí entre os carregamentos das missões pra o vídeo ficar mais dinâmico, beleza? Cai, parede.
Ah, tem que destruir esses ninjas aqui primeiro. Será que desceu já? Não, essa parede não vai descer não. Vamos ter que ir por aqui mesmo. O caminho não é aquele, passa direto, time. Passa direto. Excelente, mas é por aqui. Não vai lá não. Ótimo, joga o clone. Ah, cara, tô pegando as manhas. O meu jutsu favorito é esse. Joga um clone lá na frente, tá louco. Será que desceu aqui a barreira? Ainda não desceu, então deve ter algum inimigo aqui. Tinha algumas serpentes ali que já foram eliminadas. E aqui tem ninjas. Tem mais um membro da Akatsuki aqui que já foi eliminado. Não, não foi não. Meu Deus. Eita. Ah, agora sim, conseguimos também ali mais um baú. Vamos ver qual herói iremos conseguir desbloquear dessa vez. Isso aí, conseguimos aumentar o nível ali para o nível 5, nível da nossa conta. E conseguimos liberar o Choshi dessa vez. Maneiro, cara. Vamos colocar ele na equipe aí, vamos colocar ele no lugar. Eu não sei de quem, vou ter que ver com calma isso aí. Vamos trocar aqui rapidão. Agora vamos aqui continuar essa missão. Temos que zerar ela nesse vídeo. Eu acho que sempre vou fazer isso, zerar cada missão. Como ela vai ter 5 fases, vou zerar uma missão por vídeo. Então será 5 fases. Essa daqui será a nossa quarta missão e terá mais uma. Agora vamos dar uma alterada aqui na equipe. Não posso tirar o Sasuke porque ele tá absurdamente forte, cara. Então vamos tirar alguém aqui. Deixa eu ver. Cadê ele? Oh, o Choshi tá muito forte, cara. Olha lá. Excelente. Vamos pro jogo. Vamos rápido até. Quero completar essa missão aí bem rápido. Vamos direto. Não vamos parar não. Meu objetivo simples. Isso. Ok. Conseguimos um baú. Espero conseguir mais um, então. Até o fim dessa fase aqui. Ih, não é por aqui não. Volta, volta, turma. Volta. É por ali. Excelente. Mais um baú. Cara, vamos conseguir bastante cartas para poder melhorar aí nossa equipe. Ai. Vai, vai, corre, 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 time. É por cá. Isso, corre, corre, rápido. Excelente, excelente. E eu acho que vim pelo lado errado. A equipe toda foi no lugar certo e eu fui no lugar errado, cara. Eu acho que vai ter mais um baú nessa parada aqui, hein. Tô sentindo. A equipe tá muito forte, estamos conseguindo passar com facilidade. E tá aí, passamos de fase, 2 baús ali foi que conseguimos. E vamos ver quais cartas vamos conseguir dessa vez. Excelente, 3 estrelas, missão completa. E conseguimos ali Choshi novamente, então irei melhorar ele, vai ficar ainda mais forte. Excelente, vamos aqui para mais uma missão. Cara, eu posso trocar o Naruto aqui por alguém, vou colocar quem no lugar dele, cara. Vou botar o Rock Lin. Será que gera? Vamos ver, cara. Botei o Rock Lin aqui no lugar dele. Pelo que parece, o primeiro ali dessa fila de organização será utilizado por mim. Então é isso mesmo. Eu irei com o Rock Lin dessa vez. Ele só tem um jutsu. Então é melhor tomar cuidado, correr rápido aqui. Deixar que minha equipe faça a linha de frente para que eu não morra fácil. Como o Rock Lin ainda tá fraquinho. É por aqui o caminho, hein, galera. Vamos, vamos. Excelente, eu tenho que melhorar o Rock Lin. Ele é um dos meus heróis favoritos. Na verdade, é meu herói favorito da série Naruto, do anime Naruto. Sempre foi meu herói favorito, pai. Aquela luta contra o Gaara lá no clássico foi o que fez o Rock Lin se tornar o meu personagem favorito da série. Eu não sei porque eu tô perdendo tempo aqui. Não é o objetivo principal, o importante é eliminar o adversário, mas beleza, já eliminei. Vamos rápido, ainda não perdi life. Deixa eu destruir essa paradinha aqui rápido. Porque ela solta umas bombas ali que é bem chata. Olha só, conseguimos um baú. Vamos ver se dá pra conseguir outro. Não, não conseguimos. Estamos quase completando a missão. Agora deixa só encontrar aqui o caminho. Encontrei e vamos nessa. Ele de novo, cara. Mas a equipe tá junto aqui em peso. Tá muito forte. Mesmo o Rock Lee não estando tão poderoso assim, dá pra vencer sem muitos problemas, cara. E tá aí, conseguimos vencer e conseguimos mais um baú. Espero que seja do Rock Lin dessa vez. Completo, 3 estrelas, beleza. E quero saber quem veio. Ah, cara, bacana, bacana. Eu ainda não tinha ela, agora foi liberada. Porém, ela deve estar bem fraquinha. Não, ela tem muitas cartas já. Então dá até pra
escolher ela, vou colocar ela no lugar do Rock Lee pra gente poder utilizá-la agora. Liberou aqui a nova missão, tá carregando isso aí, carregada. Essa missão aqui irei deixar para o próximo vídeo. Mas antes de finalizar, vamos aqui equipar um novo personagem para nossa equipe. Vamos botar aqui. Isso aí, ela deve estar bem forte. Adicionar a equipe. E vamos colocar as cartas dela aqui em uso. Ah, ela só tem uma carta, então não vai ficar tão forte. Ela vai ficar com apenas 9.700 ali de poder. Não tá tão forte assim. Deixa eu colocar aqui também. Deixa eu ver se tem mais alguém. Ah, tem a Ino também. Ah, não, a Ino não. Só tem o Boruto. Então vamos colocar ele na equipe também. E vamos ver se tem alguma carta dele. Cara, tem na verdade 3 cartas dele. E nossa, ele ficou muito forte. Me parece que as cartas aqui... Eu não sei se esses símbolos com cores representa elementos ou representa nível da carta. Porque deixou o Boruto incrivelmente forte apenas com essas 3 cartas. Ele conseguiu pular de 9 mil de poder para 21 mil, cara. Ele ficou impressionantemente forte. Ficou muito forte mesmo. Então tá aí. Já adicionamos aqui. Ele já tem 3 habilidades. Excelente. Vamos montar aqui essa equipe. Vamos ver como ela vai ficar. Não vou iniciar a missão. Só quero dar uma conferida mesmo. Isso aí. Vamos tirar o Rock Lee. E vamos colocar o Boruto no lugar dele. Cara, olha como o Boruto tá forte. Ele tá mais forte do que o Sasuke, cara. Impressionante. É 21 mil de poder. Vamos colocar o Naruto também aqui na equipe. Que aí vai ficar ainda mais forte. E só resta aqui o Choshi mesmo. Ele é o mais forte. Retirando esses que já estão sendo utilizados. Então essa aqui será a equipe que iremos utilizar no próximo vídeo de Naruto vs Boruto, o game para Android, para dispositivos móveis, que foi lançado recentemente. Estou curtindo demais esse jogo. Espero que vocês também estejam curtindo as gameplays desse jogo aqui no canal. Peço mais uma vez o apoio de todos vocês. Comenta aqui abaixo o que achou sobre o vídeo, que está achando sobre a série. Ganca seu like também para dar aquela força. Então é isso, jovens, até a próxima. Tchau.